A gente sabia da dificuldade da partida. Mirassol tem uma boa equipe, não vem num bom momento. Nos preparamos bastante, porém, no final de semana, na sexta-feira, né? A gente teve a infelicidade de estarmos com 7 jogadores que não poderiam participar, né, da partida. Procuramos montar a equipe da melhor forma possível. Fizemos um bom primeiro tempo, iniciamos bem a partida, tomamos as ações do jogo. Houve depois um equilíbrio. Na sequência conseguimos fazer 1-0 e resultado na qual conseguimos segurar até o intervalo. Na volta, a nossa equipe sentiu um pouco de dificuldade, né? Eu costumo colocar que são atletas que em determinado momento sentem ainda um pouco e pagam um pouco ainda pela inexperiência, né? O Mirassol tinha que voltar, como é natural, procurando resultado, até pelo momento em que eles estão na tabela, até pela diversidade do jogo. Então eles saíram direto procurando o resultado. A nossa equipe deu 2 passos atrás, recuou um pouco a marcação, algo que a gente discute muito, e acabamos tomando um gol numa infelicidade, né? Nesse momento a gente continuou, a equipe se abateu um pouco mais, um momento perigoso na qual realmente a gente poderia até ter tomado o segundo gol. Pouco a pouco a gente conseguiu restabelecer, criamos um panorama de contra-ataque. Numa dessas saídas para o jogo a gente acabou fazendo o segundo gol. Nesse momento a equipe acabou tendo uma postura interessante, com 2-1, sabendo segurar, sabendo movimentar e explorando os contra-ataques, na qual a gente fez o terceiro gol e acabou liquidando o jogo. Alexandre, sobre o João Vitor, jogador apenas 17 anos, o mais novo nesta partida, jogou improvisado na ala esquerda. Próximo jogo você não tem o Giménez, que tomou o terceiro cartão amarelo, tem a volta aí do Augusto Ramos, se você escolher por ele. O João Vitor aí, pelo futebol que ele vem apresentando, pela garra, pela dedicação, ele seria o substituto natural para essa lateral direita no próximo jogo? João Vitor, um jovem, grande valor, né? Iniciou muito bem a partida. No segundo tempo, até talvez por uma questão de nervosismo, que é algo natural, como eu coloquei nesses jovens, teve um pouco de dificuldade, porém foi
da participação e dos pés dele que a gente acabou tendo um gol, né? Já atuou na lateral direita, já atuou hoje completamente fora pelo lado esquerdo, ou seja, coloco que é um grande valor que o Botafogo tem que ser ressaltado isso. Porém, o momento agora é de espera até segunda-feira para a gente poder analisar realmente, conversar com o departamento médico, conversar com o Luiz Fernando, estudar situações, receber esses atletas e ver o desenvolvimento deles, principalmente na parte clínica. Voltando a falar um pouquinho de tabela, o Botafogo agora com a vitória buscou aí um pouquinho mais a Ferroviária, que é o líder. Quando vocês entraram em campo, que a Ferroviária já tinha vencido o jogo, deu uma certa pressão no time do Botafogo? Na verdade, a gente já sabia do resultado, né? Natural, a gente está sempre estudando, a gente está sempre analisando, né? Porém, nesse momento, a gente pensa em fazer a nossa parte. A gente sabe que é importante para a gente sempre vai procurar o primeiro lugar do grupo, mas é importante a gente encontrar um bom futebol, é importante a gente dar estabilidade para a equipe, a gente manter um nível, porque a gente sabe que a competição é longa, né? É interessante, dentro dessa competição, a gente manter um nível para que a gente possa chegar, se classificar, chegar na segunda fase muito forte, para que a gente possa procurar, consequentemente, a classificação e ter uma ascensão durante o torneio. Essa é a nossa ideia. Alexandre, você estava desfalcado apenas no campo dos laterais, também no banco de reserva, sem o Otávio, sem o Igor Boi também, jogador que vem entrando durante as partidas. Se não me engano, mais um jogador também estava fora no banco de reservas, Sandrinho também. Você hoje é o fruto do trabalho, esse resultado, todas essas contusões, jogadores que ficaram fora, é o fruto do trabalho que você vem acompanhando com esses garotos aí, desde quando você trabalha com o Botafogo no Sub-17? Olha, realmente não é fácil você se deparar com uma situação na qual a gente lida com atletas muito jovens, né? E de repente, numa partida, você ter aí 7 jogadores sem poder contar, né? Porém, isso demonstra o trabalho que o Botafogo vem realizando, né? É um trabalho de evolução, o Botafogo com jovens talentos. Esperamos aí na sequência poder desenvolver cada vez mais com esses jovens e que eles possam ter essa ascensão, esse crescimento dentro do Botafogo e cada vez mais procurar e conseguir, com certeza, o seu espaço dentro do clube.